O grande segredo da crase consiste em você substituir uma palavra feminina por uma palavra masculina. Se na hora de você substituir aparecer um ao antes dessa palavra masculina, é porque ocorrerá a crase. Se aparecer simplesmente um O, não ocorrerá crase. E este é o grande segredo. Então, na frase, ninguém é insensível à dor, você substitui. Ninguém é insensível ao sofrimento ou ninguém é insensível o sofrimento. Se você substituir e aparecer ao sofrimento, ocorre uma crase. Se você substituir e aparecer simplesmente o sofrimento, isso significa dizer que não ocorrerá crase. Portanto, você tem direito à aprovação. Ocorre crase ou não ocorre? Coloca aqui nos comentários e aí detona na prova para você passar.